sessões, R$35 mil só para frutas frescas durante a sessão. Uma economia de um tribunal que só no mês passado de auxílio saúde foi mais de R$1 milhão. Uma economia, um tribunal tão preocupado, tão sensível com a população, que em meio a uma pandemia, que falta vaga nos hospitais para todo mundo aí, sujeito vai e exige uma ambulância com UTI, com profissionais de saúde, fica estacionado lá no tribunal, à mercê deles. Esse é o tribunal sensível, que, como já dito aqui, de surpresa, coloca em pauta a discussão sobre a integração de Comarca. De integração, uma obra. Extinção mesmo. Eles só não usam a palavra extinção porque seria ilegal. Eles não podem, por ato do tribunal, extinguir. Mas é o que está sendo feito de fato. E olha que coincidência. No mesmo dia que não notificaram a OAB sobre a inclusão desse processo na pauta, deu problema sistêmico. E a transmissão não foi pública. Coincidência. Coincidências. Depois de muitos PNA, para ser bem entendido aqui, através dos meios legais, a OAB conseguiu que o processo fosse reincluso. Uma rediscussão. Terminou empatado. Havia uma votação onde havia uma proposta para que se continuasse Bom Jesus, integrasse a PAK com Bom Jesus e Calçado seguisse a sua vida. E o voto de Minerva foi para que não fosse tudo integrado lá em Calçado. Uma comarca limítrofe, como Bom Jesus estava falando, em que os servidores que aqui estão não me deixam mentir sobre os inúmeros processos no combate ao tráfico de drogas que impactam diretamente na outra cidade, a outra cidade aqui, temos policiais civis e que podem confirmar isso. Uma cidade sem fórum, uma cidade sem justiça instalada, é portas abertas para desordem. Os nobres aqui, Edis, nobre prefeito, pode ter todo o esforço do mundo, mas não vão conseguir substituir o papel da justiça. Não vão. A população hoje tem uma casa onde dá dignidade à cidadania deles até. Onde há algum problema, eles sabem onde reclamar. Nós temos aqui a nossa promotora, excelentíssima doutora Bazani. Quantas vezes a gente não vê um ministro, olha, eu vou lá na Bazani. Olha, está ali a Patinha, eu vou lá na Patinha. Eu vou procurar aí um servidor no fórum. Não vai ter mais isso. E a população não está entendendo isso. A população ainda não está consciente disso. O que o Wilton colocou aqui é bem verdade. O advogado vai fazer toda essa via crucis. No meu caso, que atuo muito na área criminal, vai para Calçado, vai para Alegre, vai para Cachoeiro, volta, vai lá em Calçado, pega a conta do processo, volta para Bom Jesus, volta em Calçado, se manifesta, volta. Porque processo eletrônico no Espírito Santo, com todo respeito, é ilusão. É ilusão. Servidores aqui estão presentes e podem confirmar que quando era na Cavil aqui, instalaram uma antena, um elefante branco. Olha, isso aqui é o processo eletrônico. E tratam como se isso fosse realidade. É mentira. Não tem interesse nenhum. Tem interesse nenhum. Se quisesse, já tinha feito. O tribunal que menos produz é o Tribunal do Espírito Santo. Eles vêm falar de economia. Então, assim, nós queremos aqui, como representante da 17ª subseção da OAB do Estado do Rio, irmã da 6ª subseção, que é instalada em Guaçuí e que abarca Bom Jesus do Norte. Estou aqui representando as duas subseções, dizer que a OAB tem tomado medidas. A OAB já acionou o CNJ através de um recurso, mas, meus amigos, é uma luta muito grande. É uma luta muito grande. Nós não podemos mentir aqui.
Se não houver uma colisão de forças, não vamos conseguir reverter isso. Nós não vamos, porque estamos diante de um tribunal sensível como esse que eu já falei aqui, que gasta 35 mil reais para ter frutinha fresca, mais de 1 milhão para auxílio saúde, uma UTI móvel quando falta vaga para a população nos hospitais, para ficar à disposição deles. E eles estão muito preocupados com a economia que essas comarcas vão gerar, quando justiça, na verdade, não é dinheiro, mas é a dignidade da pessoa humana. Isso não tem preço. Eu agradeço aqui a participação, a AB é parceira nessa briga aí. Obrigado pela fala, Túlio, doutor Túlio, porque essa é a verdadeira realidade.